Imperador. Segura, Imperador. Segura, pai. Imperador, segundo Imperador hoje, viu, galera? Imperador na pegada, pé e bico. Cuida que cuida. Espera, pai. Solta, pai. Solta para nos rodear, pai. Solta. Solta, pai. Solta. Solta. Solta, pai. Solta para nos rodear. Tá enrascado. Hoje é 19/6/2022. Solta. Eita que pegada da bexiga. Solta, pai. Solta. Olha a soltura, galera. Tá. Aí, meu amigo Jairo, é pra você, viu? Deixa eu olhar se tá gravando. Pra você, meu amigo Jairo, João Brandino, Rochinha, Kelso, seu Alexandre, do grupo Pega e Solta, Aldo, do grupo dos Taboqueiros, Aldo, Rafinha, Rociene, Dão de Messias Tarim.